Como é que é, malvinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio The Rise of the Tomb Raider. No último episódio passámos aqui um bocadinho para o mal. Amiguinhos, um grande obrigado a todos que continuam a acompanhar esta série. Não se esqueçam, se não a viste desde o princípio, tens o link na descrição. É uma série fantástica, tem uma história muito engraçada e a nossa Larinha já vem connosco de há muitos anos para cá. Bom, no último episódio acabámos de conseguir conquistar esta balista e vamos ter que mandar aquele portão abaixo, que é isso que o Rickzão vai fazer agora, ok? De que forma eu não faço ideia, mas a gente já vai ver. Ok, vamos fazer isto. Está a ter para aqui uma mira qualquer, não é? É isto aqui a mira? Yeah. Deve ser isto aqui à nossa frente, não é? That's good enough. Now... Será? Oh! Oh my God! Ainda não foi desta. Vai levar mais uma, não? O que é que acham? Passe pelo segundo portão. Já está? Funcionou? Pronto, vamos embora então. Se funcionou, funcionou, né? Escusamos de atirar outra, né? Ok, vamos daqui para ali. Bora. Vamos embora. Vamos tentar evitar aqui esta confusão toda. Espero bem que não apareçam mais imortais, que eu estou um bocadinho farto deles, Zé. Os imortais não cabem da nossa cabeça, não dão, Zezocas? Bom, daqui. Vamos apanhar aqui isto. Ok. E vamos depois passar ali para baixo. Nice. Deixa-me lá só apanhar isto aqui. Nice. Umas plantinhas. A vida está no máximo. Não há nada para craftar. Isto para aqui. E daqui para ali. Isso. Daqui para aqui. Nice. Aí, Zé. Tu parece que já conheces isto e tudo, Rico. Bora. E vamos entrar, então, para a Tumba das Almas. E vamos ter a ação, de certezinha. Ok. Acampamento encontrado. Pátio Citadela. Onde é que está o acampamento? Está aqui mesmo à tua frente, Rico. Abre os olhos, não é? Ok, bora. Vamos ao acampamento. Vamos ver se temos alguma coisa para fazer. Temos mais uma habilidade para conseguir. Deixa-me ver. De caçador. O que é que nós temos aqui? Isto é o quê? Cria uma armadilha explosiva nos cadáveres que detonas. Caia em segurança sem receberes dano de alturas. Ganhos XP nos baús. Encontra os objetos de desafio mais alto. Parece-me bem. Ok. Deixa-me ver agora. Temos aqui algo para upgrade das nossas armas. Nice. Do nosso arco outra vez. Nice, nice, nice. Ok. A cera aumenta a flexibilidade da corda e torna o repuxo mais suave e rápido. Nice. Nice, nice. Temos utilizado mais ou menos o nosso arco, né? Deixa-me ver. Bora. Vamos sair daqui. Yeah. Yeah, é muito mais rápido, como vocês podem ver, né? Bora. Entretanto, não tens balas de nada. Tens só desta caçadeira maluca, né? Bora. Vamos prosseguir e vamos tentar chegar aonde? Custou caro, caríssimo. Está tudo praticamente destruído, como tu podes ver, né, Larinha? O que vais fazer para aqui? Não vais fazer nada. Se te tirares lá para baixo, já não dá para voltar, de certeza, né? Houve para aqui uma batalha das antigas e das duras. Havia aqui alguma coisa para destruir? Olha isto. Para ler. Nice. Aumentar o conhecimento da nossa Larinha. Ok. De grego. Bom, é sempre bom ela ter conhecimento de grego. Isto aqui, vamos ter que arrebentar com fogo. Será? Não. What the hell? As flechas não estão a explodir porquê, meu? What the hell? Estão variadas as flechas? Ou não tens o coiso? Porquê que eu não consigo ultrapassar este portão? Ah, arrebento o segundo portão, provavelmente com a catapulta. Tinha que cair aqui dentro. Isto para ir para onde? Ali até aquela cena. O que é que nós íamos lá fazer? Não faço ideia. Mas isto... Normalmente eu conseguia destruir isto com o meu arco e flecha. Porquê que eu não estou a conseguir agora? Porque eu não tenho, será que não tenho flechas flamejantes? Deixa-me ver. Tenho 8. Duas destas e uma destas. Porquê que estas não estão a acender? Toma.
Mas isto já fazia, não percebo esta parte, sinceramente. What the hell? Está aceso e eu não consigo atirar! Olha, olha. Não sei, bora! Vamos prosseguir. Vamos prosseguir, há aqui algo que não estou a fazer como deve ser. Bom, bora, vamos para o nosso destino que é ali à frente. Uou. Vai ter que chegar aqui de certeza, não? Isto vai me dar jeito, hein? Flechas anti-armadura. Até que enfim que eu vou ter umas flechas para as mandar abaixo. Oh oh. Oh my god, mais uma carrada deles, não, meu. Sobrevive à emboscada. Ah, está cheio deles lá em cima, meu. Ah, convém acertar, né, Rick? Ah, o gajo desvia-se, meu. A sério? Oh, vou lá disso, meu. Oh, my God. E não rebento com o gajo, meu. Oh, my God. A sério? Esta porcaria, e não acerto, meu. O gajo chega sempre para o lado, Zé. Toma lá, meu. Já morris, não? Toma lá, Zé. Vai-te lixar, meu. Mas que... E tu? Vens cá? Então vem cá que eu tenho aqui escrito. Olha, olha, que é isto, meu? Toma lá disto. Toma lá disto. Ai, Zé, adoro fazer isto, meu. Adoro, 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 adoro. Adoro fazer isto. Adoro, adoro, adoro fazer isto. Anda cá, Zé, mas queres o que daqui? Anda cá que eu vou acabar com a tua raça, Zé, percebes ou não? Toma lá disto, percebes ou não? Hã? Oh my god, estou farto de levar estes gajos, meu. Toma lá disto. Toma lá disto. Toma lá disto. Toma lá disto. Toma lá disto! Ah, não vem. Oh, mais. Não tá bom, Zé. Não tá bom. Ah, não me lixem, meu. Toma lá disto. Ai, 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 ai. Convém a vazar, né, Rico? Isso. Ui, acabaram-se as balas. Está bonito o serviço, tá. Tá, tá. Acabaram-se as balas. Oh my god! Oh my god! Isto é demais, meu! Morre, cão! Ah! Bora, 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 bora! Está aqui qualquer coisa aqui. Calma! Ah, eu já percebi, Zé! Eu já percebi! Eu já percebi, Zé! Eu já percebi, Rick! Eu já percebi, meu! Eu já percebi! Tens que usar o RT para mandar as outras flechas, Rick! Como é lógico, meu! Mais! Mais gajos! Mais gajos! Eu não acredito! Quando é que eu vou sair daqui, Zé? Quando é que eu vou sair daqui? Alguém me consegue explicar, não? Sai, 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 sai! Isso! Oh my god! Ai, Zé, é muita gente, meu! Eu nem consigo vazar, meu! Oh my god, olha para isto, Zé! Como é que eu vou conseguir sair daqui? Vamos lá disto! Vamos lá disto, Zé! Ai, já estou do chão outra vez, meu! Ah, maladiste! Dá-lhe vida, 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 vida! Vida, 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 isso! Só falta um! Não há mais flechas? Destas não há, mas há destas! E há destas aqui!
Tem que ser agora com esta, meu. Não há, não há, não há, não há, não há, não há, não há. Eu vou acabar contigo, Zé. Eu vou acabar contigo. Eu não acredito que já não há, meu. Já foi, meu. Motherfucker, Zé. Porra, meu. Que fucking luta, meu. Já percebi a cena das flechas, meu. RT, RT, RT. Bom, calma. Vamos embora. Lá apanhar aqui isto. Não preciso nada desta porcaria. Vai-te lixar. Apanhar isto. Deixamos para aqui umas coisinhas no chão. Nice. Nice. Espólios. Isto dá sempre balinhas. Dá sempre alguma coisa, não é? Já. Yeah, bem. Agora vamos fabricar aqui alguma coisita. Nice. Nice. Ok. Isto. Já temos balinhas. Ok. Já temos bolinhas de caçadeira também. E vamos prosseguir. Agora vamos ter que ir para ali. Mas antes de irmos para ali, quero ver aquela abertura que fizemos ali atrás para ver se tem alguma coisa escondida para conseguirmos apanhar. Será que tem? Vamos ver. Eu sabia que esta última parte ia ter mesmo muita ação, não é, amiguinho? Não, não apanhes isto. Não tem nada. Absolutamente nada. Vamos aqui dentro, não tem absolutamente nada. É, não tem absolutamente nada. Bora. Ali, para ali. Não conseguimos ir, que era onde eles estavam. Está fechado. Bora. Vamos seguir o nosso caminho. Siga. Oh my god. Já sabia. RT, Rick. RT, RT, Rick. Isto é para abrir o quê? A porta. E na altura que tu vais passar, ela não vai fechar? Nem nada? Ok, está feito. Nice. Você não tem muito tempo, Lara. Você tem que chegar à source antes deles. There's nothing more you can do. Get somewhere safe. Yeah, yeah, não há mais mesmo nada que tu possas fazer, maluco. You need us as much as we need you. Ah, tá bem. We survive together or we die alone. Now go. Eu parece que vou morrer aqui sozinha, mas pronto. Eu parece que vou morrer sozinha. O que é que eu ia fazer? É isto assim, estão a ver? Isto assim. E agora sim, olha aqui. Mas não é este, é o explosivo, acho eu, né? Não está? Criar? Não tem sequer, não há. Não temos. Já perceberam como é que elas fazem? Bom, onde é que é o nosso objetivo agora? Daqui vou para onde, meu? Para ali? Ui, anda cegada. Sério? Oh my god! Olha, conseguimos passar este portão aqui. Conseguimos passar este portão aqui, já. Que era o portão de há bocado, né? Só que agora vamos continuar para ali. Bora. Ok, vamos até ali. E agarra-te. Ui, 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 ui. Miúda, deixa de ser maluca, Lara. Bora. Isso. Siga. Nice. Need to reach the top of the tower, but that ice is in the way. Ok, o gelo está no caminho. E qual é o gelo que está no caminho? Vou ter que virar isto provavelmente. Assim. Ok, agora puxas e isto vai bater no outro lado, é isso? Será? Não, não bateu. Então, mas isto não bateu lá, é isso? Ah, passa-se por cima do coisa, né? Já passa-se por cima, acho que está, será? Mas ok, vamos ver primeiro isto aqui. O que é isto aqui? Experiência, mapa atualizado. Tem que haver uma forma de o desfazermos. De que forma é que nós vamos conseguir desfazê-lo? A ideia era com isto aqui, mas como é que a gente vai acertar isto lá? Né? Como é que a gente vai conseguir acertar isto ali? Alguém me sabe explicar, não? Vamos lá agora puxar para este lado. Talvez se eu subir aqui para cima, é capaz, não é? O balanço é maior, será? Isto nunca chega a atingir aquilo. Tem que ser. Força, Lara! Será que se eu me pendurar nisto, não? Está fixe, está fixe.
Tá fixe, Larinha, tá fixe. Tu és ganda maluca, já tinha dito, não. É que tu és ganda maluca. Para. És ganda maluca, já tinha dito isso, nem ou não? Achas que consegues lá chegar? Tens que lá chegar, né? Bora. Siga. Já cá estamos. Use o quê? O Trebuchet para destruir o portão. Trebuchet é a balista. Bom, mas pelo menos não temos ação aqui, o que já não é mau. E qual é o portão que nós temos de destruir? É um portão qualquer ali à frente. Vamos até lá acima e a gente já vê qual é o portão. Ok. O que é aquilo ali? I can still rotate the trebuchet. Consegues? Maybe that will help me to get over there. Ai, Jesus, é sério? Vais para aquele lado ali? Bom, vamos ver. Realmente como é que tu vais ali para aquele lado? Se dizes que é para aquele lado que a gente vai, né? Vais ter que acertar aí num sítio qualquer, né? Ah, está ali o portão, olha ali. Que é o portão principal onde a gente já esteve. Agora vamos fazer isto e vamos ter que acertar. Olha, está preso! Ninguém me dizia nada! Como é que vais fazer isso? Pois, aqui não consegues disparar aqui flecha, né? Já, não consegues. Como é que tu vais fazer isto, ó, Rickzão? Vais ter que ir até o outro lado, pendurar-te do outro lado para conseguir limpar isto, né? Para ali. Pois, mas ela daqui não faz nada, né? Deixa eu ver. Pois. O que tu vais ter que fazer é subir esta torre aqui para o outro lado. E de que forma é que tu vais subir isto? Vais ter que sair daqui para ali. Pois, bem pareceu que era por aqui. Nós vamos ter que atingir aquela torre lá em cima para depois podermos usar a corda que está do outro lado para desbloquear a tool tribochê deste lado. Eles chamam-lhe tribochê. Vamos lá ver se a gente consegue fazer isso. Ah, mas espera aí. Então, mas tu apontas a ponta para ali, é mais fácil. Ah, é mais fácil, Rico. Deixa-me lá ver. Ah, podes usar isto. Isto é uma ponta que é parte da mira. Podes usar a mira. O que é aquilo ali? Aí é tanta tralha. O mundo de lá é sempre tão gigante. Meu. Tem sempre tanta tralha para fazer. Bom. Bora lá então. Vou lá fazer isto. Vamos puxar isto para aqui. E vamos usar isto para saltar, né? Aqui. E tá, né? Em princípio é isto a ideia. Será? Já, yeah, tal e qual. Os dois de andar a inventar. Tens aqui, entretanto, uma caixinha para abrir. Com os segredos. E agora aqui vais fazer isto assim. Ok, prende aqui. Mas não puxa. What the hell? Mas não era suposto puxar? Puxa! Então, miúda, força! Ah, não tem força suficiente. Será que vou ter que continuar a rodar isto? Provavelmente é isso, né? Deixa-me ver. Aí, agarra-te a isso. Bora. Será? Ah, nice. Nice. Yeah. Tá feito. Agora vamos a mandar o portão abaixo, né? Bora. Ui, tá bonito, tá. Tá sim, senhora. Será? Não está muito bem centrado, mas pode ser que dê, né? Deixa eu ver. Aí é mesmo no meio, vai buscar. Aí, Rico, tu estás pro, não estás? Ah, só que tens que mandar mais uma. Esta é que vai ter que ser duas, né? Pois, bem me pareceu que vai ter que ser duas. Oh oh! Não, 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 o que é isto? Ah, vou-te lixar, meu. O que é que se passou agora, meu? Oh my god, vamos ter que chegar ao outro lado agora, é isso? Oh my god. É, yeah, one more shot. Qual one more shot? Tu está a arder? Qual é one more shot? Vais ter que ir à outra, né? Tu está tudo a arder. Aí vais ter que passar para o outro lado. Bom, Zezocas, espero que tenham gostado de mais um fantástico episódio de Rise of the Tomb Raider. Não se esqueçam de deixar o vosso apoio maravilhoso. Likezão. Eles conseguem cascar com as flechas? Estão a tirar flechas? Para quê? Ele está a tirar isto para onde? Isto vai-te acertar, Rico. Zezocas, com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima. E fui, obrigado!